A chance do Figueira, sobrou, William Matheus, Tadeu, é gol! Gol! Paulo Lima. Olha, ajeitou o corpo e mandou uma bomba de perna direita, olha só, João, toque para o meio. Olha como ele ajeita o corpo, solta a bomba de primeira, olha, ainda tocou na bola o goleiro do Botafogo, o Renan. Eu dizia, João, o jogo estava aberto, a defesa do Botafogo agora tentando com essa modificação sair um pouquinho mais para o ataque. A torcida do Botafogo... Perna direita, pega bem, gol! Velocidade quando bateu no Morrinho. Tadeu faz um goleiro Roger. Passa a bola pela barreira e aí quando chega no Roger. Nesse ângulo parece que a falha foi maior do que de fato ela teria sido pelo outro ângulo. O fato é que o jogo está empatado agora, Batista. Desarmado ali o Luizinho Neto. Chegou com vontade o Tadeu. E aí sofreu a falta. Tadeu. Girou bem o Tadeu. Anderson Luiz. Tadeu se livrou da marcação, bateu pro gol, Magrão! Boa girada do Tadeu. Ainda ele. Magrão pegou! Olha a chance! Boa defesa, a bola sobrou, o César pisou na bola, o Tadeu aproveitou e mandou de bico pro gol. Olha aí, ó, o César pisou na bola e o Tadeu foi de bico mesmo. Figueirense 1, Sport 0, Carlos Eduardo Lino. A perna do César travou, né, no gramado, ele não conseguiu alcançar a bola. Olha, Ramon de cabeça ajeitou, Lima furou em bola, Tadeu bateu pro gol! Furou o Lima e o Tadeu aproveitou na sequência, abrindo o placar o Figueirense aqui no estádio Orlando Scarpa. O Lima furou e acabou dando uma assistência para o Tadeu. Um para o Figueirense, zero para o Ipatinga, Carlos Eduardo Lino. Numa impensável bola de linha de fundo, né? Uma jogada bonita do Marquinhos, que levou na linha de fundo, cruzou por baixo da bola, né? Como se deve fazer num gramado pesado como esse, a bola voou, encontrou completamente livre o Tadeu que vinha de trás. Jogador que precisa ser marcado, talvez o jogador que o Ipatinga precisa ter mais cuidado, não porque o Tadeu é um jogador. Tadeu girou, bateu pro gol, Thiago faz a defesa, escanteio. Já deu uma bronca na defesa ali. Esse foi o nono gol de cabeça que o Vasco sofre no Campeonato Brasileiro, Zé. De novo na área, grande bola do Tadeu! Gol! Com menos de 2 minutos... Tadeu está abrindo o placar no Estádio Olímpico em Porto Alegre. 1 para o Grêmio, 0 para o Novo Hamburgo. É verdade, desatenção da defesa do Novo Hamburgo. E o garoto Anderson Picos é conhecido. Jogou para a área, Tadeu de cabeça. Fernando toca para escanteio. Não estava em... Você está conferindo no replay. Puxa de futebol, 40 anos. Olha aí, William Magalhães. Sequência, Rony fica com ela. Volta para o zagueiro Plínio. Prende a bola na sua defesa. Se complicou o Plínio. Chega o Adilson agora. E o árbitro está marcando a saída de bola do Plínio. Portanto, é escanteio para o Grêmio. Valeu o esforço do Tadeu e o torcedor aplaude. Para cima agora do Márcio. Tentou passar o Tadeu. Márcio colocou o corpo. Ostentando a bandeira da Alemanha. William Magrão. O árbitro já estava na frente, né, Rez? Exato. Mas o jogador, para mim, o jogador Cirilo vai só deliberadamente no corpo, né? No corpo do Tadeu. Aí vai Tadeu. Chegou, preparou. Gol do Grêmio. Um para o time do Grêmio. Um também para o Sapucaense. Reveja. De forma errada, na minha opinião. Olha a bobagem. A chance do Juventude. Gol! Veja só, ele corta mal, a bola encobre o Wilson e sobra ali tranquila pro Tadeu diminuir a vantagem aos 48 minutos. Dali pro Tadeu, girou dentro da área, na rede pelo lado de fora. Boa chegada do Juventude com o Tadeu, escapou o Goiás, frente pro gol, bateu rasteiro, sobrou pro Tadeu, pro Renato, na cara do Harley, bateu pro gol!
Tadeu conseguiu o toque e chutou forte sem defesa para Harley. O Juventude está ampliando no Alfredo Jaconi. 2 Juventude, 0 para o Goiás. É a segunda bola que cai no pé do Tadeu em condição de chute. A anterior ele bateu para fora, centralizado. Nessa ele recebe um passe. Olha a batida. Olha a batida. Gol! Do Juventude Tadeu. Vale com liberdade, com espaço. E ele pegou na veia. Na medida, por elevação. Ele já tentou, com 2 segundos de jogo, fazer esse gol pegando o goleiro Fábio adiantado. É uma característica do Fábio. E agora ele conseguiu. Vejam que o Fábio está adiantado e ele bate por elevação. E aos 4, rolando a bola. E olha só, passa perto. Quase. Daí está. Rolando a bola. E olha só, passa perto. Quase. Tadeu, 12 minutos do segundo tempo de jogo. O Figueirense tinha criado uma boa oportunidade com o Magal. Aí Marquinho cruzou, Tadeu mergulhou e tocou para a rede. Essa não deu para o Felipe. O Figueirense faz 3-0 no Santos, no Orlando Scarpelli. Carlos Eduardo Lino. O curioso é que o Santos mexeu com o Rafael Coelho pela direita, cruzamento pro Tadeu. Gol! Tadeu do Figueirense. É o Coelho, cruzamento rasteiro, o André saiu na marcação. Tadeu chega antes do Éder, bate firme de pé direito pro fundo do gol. Tadeu, camisa 9. Ousadia de brigar com os zagueiros. Tudo igual no jogo, Tadeu escorou, Wellington Amorim, a chance do gol, a bola vai entrando, salvou antes da risca o Bruno Rodrigo. Partiu para a cobrança, levantou, Sérgio saiu mal, Tadeu de frente. Gol! Wellington Amorim, 2 para o Figueirense, 1 para a Portuguesa. Luiz Eduardo Lino. Portuguesa, a movimentação está grande. Mandou para a área, no toque de cabeça. Também um. E começo de jogo, Carlos Eduardo Lino. Iguais em tudo. Um lance para cada um, um gol para cada um, emoção.